não chegou, Gilberto. Luiz Figueira. Beleza. É porque o pessoal tá ali fazendo outro grito de guerra, viu? Ok, estou só aguardando aqui. Parabenizar também o Quarteto Fantástico, o pessoal aí que da limpeza, todas as vezes com a gente. Uma salva de palmas aí, gente, pessoal da limpeza aí da arena, os meninos todas as vezes com a gente. Olha, informação aqui da coordenação, o pessoal aqui do lado direito e lá de cima também, estão atrapalhando, então, o pessoal aqui, daqui a pouco eu vou pedir para todo mundo sair, ficar só os quadrinhos. Segunda informação está chegando para a gente divulgar aqui no microfone, ok? Lá direito aqui, lá de cima, é para deixar só com as quadrilhas ali o pessoal do regional e aqui a saída. Quando vai sair uma quadrilha, quando sai uma quadrilha, o pessoal aqui no meio, tem que usar compreensão, tá ok? Para a gente terminar a noite com chave de ouro. Informação da coordenação da pedido de passar para vocês. Se atrasar uma quadrilha dessa aqui, conta ponto. E vocês aqui ao lado não dá certo. Já está segurando o jogador aqui, já pediu várias vezes, vai dar compreensão de vocês. Então vamos colaborar com a gente também, para a gente encerrar com chave de ouro os Estados e as atividades aqui na Arena Professora do H. Veiros. Daniel, público muito bom, presente, certo? Só aguardando aí também a apresentação da próxima quadrilha Lume da Fogueira, ok? Pessoal, abraço a você aí, as imagens da terceira do canal 2 aí, ó. Pronto. Aluno da Fogueira é a quinta quadrilha a se apresentar. A sexta quadrilha é Juninho Renascer. A sétima Tradição Juninho. Prefeitura Municipal de Mossoró, Secretaria Municipal de Cultura. Estamos aqui na final, né, no concurso de quadrilhas. Só no aguardo aí da próxima apresentação. O público muito bom, presente aqui na Arena Deodete Dias, Daniel. Curta, compartilha e acompanhe tudo que está acontecendo nesse momento na Arena Professora Deodete. E aí, gente, a gente está ao vivo pela TCM, eu quero saber se Mossoró tem torcida na Arena da Fogueira. Eita, Renato Sangado, no último ano que a apresentação da Arena da Fogueira, a gente vai ficar seguindo, fica a região, atrás do campo moçarense, nesse concurso muito diferente da Arena Utilizada. A gente já se arrepiou, viu? A gente tem torcida de Arena da Fogueira. Então, a partir de agora com vocês, a quinta quadrilha da noite, Lume da Fogueira! Rainha Juninas do RM, Braço, Larissa Fernandes, Flávio Bezerra, João Forte, Mariana Cristo, Ed Cleiton,
deu certo, viu? Manoel Farias, um abraço a todos que estão acompanhando a TV Cidade Oeste, a TV Web de Mossoró. Adriano, tá ok aí? Seu microfone tá ok? Não? Lembrando que cada quadrilha tem 40 minutos. Já tá aí seu microfone já? Cada quadrilha gasta em torno de 10 minutos para organizar cenário, figurinos e passar o som. Tempo já contando para a quadrilha Lume da Figueira de Mossoró. Vamos sentir a energia! Tem alguém da Lume aí! Foram 19 anos de muita história. Somos 15 vezes campeão do Mossoró Cidade Junina, toda campeã da Cidade do Açu, bicampeã de Currais Novos, bicampeã da Inter-TV Cabugi, finalista 2012 e 2015 no Globo Nordeste, campeã do Curutu, Serra Gaiada, Caicó, campeã do 4 Sertão, e vamos representar nosso Nordeste no Piauí e nosso estado, no Brasileiro, em Palmas! Em 2017, a Lume
a ilusão que aqui na sua cidade acaba de chegar. Ei, por gentileza, o senhor pode me falar que movimento é esse que na cidade está em entrar? Somos todos artistas, atores, alma familiar. Para a gente não tem fronteiras, para uma boa história contar. Eita, que tô gostando. Chega a dar um negócio no coração. Você já reparou que nossa cidade está toda enfeitada por São João? Falei sim, e lhe digo com convicção. Aqui dará uma boa história, misturando o romance e o São João. Mas que espetáculo vamos apresentar neste lugar festivo? O São João está comemorado. Estive vagando em um pensamento inteligente. Será o clássico Romeu e Julieta. Sossegadamente, vai ser só um pedacinho. Esse vai ser diferente. Mas que ideia sem noção, misturar um clássico épico com a festa de São João. Mas aí é que está o X da questão. Esse não terá morte nem tristeza, só muita animação. Uma festa de casório, uma quadrilha para animar o salão. Começaremos o encontro dos dois, que tal um bom ritmo junino? Todos usarão máscaras, assim vai ficar lindo. Se contarmos toda a história, o tempo não vai dar. Esse drama é muito longo, não tem fim de acabar. Não seria melhor o senhor só marcar uma quadrilha pra gente dançar? Se tem festa de São João, tem que ter quadrilha para dançar. Alguém falou em quadrilha? Pois para melhor ficar, nem precisa procurar. Serei eu, a rainha da raia. Eita, que eu já tô ficando vinheta. Vamos logo resolver. Quem será Romeu e quem será Julieta? Deixa eu ser Julieta, sou linda, meiga, romântica, modesta. E sei, o seu nome, fique tranquilo, esse personagem comigo vai combinar. Ei, qual o seu nome? Bielso, você já pode ser o Romeu, porque eu sabia que o amor de Luana é todo seu. Mas é intrometida, já tá se metendo no teatro que é meu. Deixe! Eu não vou precisar nem ensaiar. Esse papel eu vou não ficar mais à vontade, pois tudo isso que falou não é pura verdade. Mas espere um momento, teatro assim, desse jeito, sem palco, sem cenário. É mesmo? Tá enganando pouco? Homem, se deu respeito. Pois então, meus senhores e minhas senhoras, fiquem a observar a magia de um teatro com o cenário a se transformar. Isso é teatro Mambembe, que se apresenta em todo lugar. Igualzinho a quadrilha, que aqui já vai dançar. É quadrilha! É teatro! É história pra contar. Viva todas as artes!
trazer de volta tal e qual, fazer você crer no que é irreal. Você pula, só acredite, deixa a gente ver. E assim é, presta atenção, faz um lindo romance entre o real e o imaginário. Vai começar, todos abaixo.
porque entende que a luz, quando acende Mossoró, é para iluminar. A nossa arte é fingida, mas presta da vida e poder mergulhar.
no próximo ano não vai sair a Luta Fogueira, mas obrigado por tudo. Bora Anderson, bora Gilberto, aí foi aqui no Madrid, viu? Daqui a pouquinho vem aí Junina Renascer, ainda hoje, tradição junina, ainda hoje com Padre Quilo, Filhos do Sertão e a nova geração. Só Adriano, o microfone aqui, Adriano. E a comissão de jogadores do Goiás com a dor de cabeça da tela, viu? Da Fogueira encerra sua apresentação. Representante do Mossoró, campeão em vários concursos, o da Fogueira inicia sua Bora, Gilberto, alguma informação, garoto? Arenas, TV Cidade Oeste, a TV Web de Mossoró. Nós vamos ao intervalo, daqui a pouquinho a gente retorna com a próxima quadrilha a se apresentar na Arena Professora do Web. Essa quadrilha é o Junina Renascer, Tabuleiro do Norte, Ceará. A gente volta já.